Boa tarde, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos à primeira etapa do Evangelho do Jesus Perdur. Da minha parte, também queria desejar a todos um ótimo torneio. Antes de começarmos, queria lembrar a todos que as regras vai ser utilizadas são as mesmas regras utilizadas no IAPT, também no EPT, no ANPT. É o padrão que qualquer estado se torneia no mundo inteiro. Duas regras importantes, que sempre são as que mais causam problemas, são as regras do celular, pessoal. O celular não é permitido na mesa de hipótese nenhuma. Em cima da mesa, de jeito nenhum. Usando o celular na mão, também não. Se vocês quiserem utilizar o celular para ouvir música, coloque o celular no bolso e deixe no bolso. Qualquer jogador que quiser utilizar o celular para fazer ligações, pedimos que devem se levantar das mesas. Segunda regra importantíssima. Então, evitem fazer isso para não ter só um soldado. Na última carta, após o River, se houver cheque-cheque ou bet-core, se um jogador trocar as cartas, o outro jogador ele tem que obrigatoriamente mostrar as duas cartas. Independente do primeiro ter foldado, ele deve mostrar as duas cartas. Se o segundo jogador foldar as suas cartas também, esse pote vai ser dividido. Então preste atenção nesse detalhe. Tirando isso, tenho melhor a todos que vão funcionar hoje até o final do oitavo nível de Blinds. Os participantes classificados ao final deste dia retornam no sábado a 1h da tarde. Para todos os participantes, eu queria desejar mais uma vez um ótimo torneio. Dealers até a mesa 11. Dealers até a mesa 11. Todas as posições estão pingando. Blinds 50, 100. Dealers, chama o pedido. Isso aí, galera. Início do dia 1A da primeira etapa do Brasil Poker Tour.